anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Um bom dia, meus irmãos e irmãs, sejam bem-vindos, bem-vindos ao Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, nesse momento para celebrar. Estamos aí já na terceira semana do Advento, uma semana que será a quarta mais curta, mas preparando aí para o Natal do Senhor. A você que está em casa também, um bom dia. E vamos iniciar nossa celebração cantando. Alegrai-vos sempre no Senhor, eu repito, alegrai-vos. O Senhor está bem perto, alegrai-vos no Senhor. Alegrai-vos sempre no Senhor, eu repito, alegrai-vos. O Senhor está bem perto, alegrai-vos no Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz daquele que é, que era e que vem estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Preparando já o nosso coração para o Natal do Senhor, vamos pedir perdão de coração contrito cantando. Senhor, que viestes ao mundo para nos salvar, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, continuamente nos visitais com a graça do vosso Espírito, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, um dia para julgar as nossas obras, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus de amor e misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados, nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Por todas as intenções que estão aqui no altar do Senhor, a cada intenção que está hoje aqui em cada coração,
A você que está em casa, coloque a sua intenção. Aniversário de ordenação sacerdotal do Padre José Moacir, Padre Rodolfo Cron e Padre Gilson da Silva. Aniversário natalício do Padre Stanislau, Geraldo Naves Mendes, sobrinho do Padre Hélio, Eleardo Aparício Costa Brasil e Carla Alessandra Silva Diamantino. Com todos os aniversariantes aqui presentes, pela saúde de Dona Antônia, lá da cidade de Tietê, pela saúde do José, que é esposo da minha prima Nice, lá de Tobias Barreto, Sergipe, por todos aqueles que pediram nossas orações, todas as almas, hoje colocamos pela alma de Maria Aparecida de Moura. Deus eterno e todo-poderoso, pela anunciação do anjo à Virgem Imaculada, acolheu o vosso Verbo inefável e com a habitação da divindade, ficou repleto da luz do Espírito Santo. Concedei que, a seu exemplo, abracemos humildemente a vossa vontade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Naqueles dias, o Senhor falou com Acaz, dizendo: pede ao Senhor teu Deus que te faça ver um sinal, quer provenha da profundeza da terra, quer venha das alturas do céu. Mas Acaz respondeu: não pedirei, nem tentarei o Senhor. Disse o profeta: ouvi então, vós, casa de Davi, será que achais pouco incomodar os homens e passais a incomodar até o meu Deus? Pois bem, o próprio Senhor vos dará um sinal. Eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho. Ele porá o nome de Emanuel. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor vai entrar, é o Rei glorioso. O Senhor vai entrar, é o Rei glorioso. Ao Senhor pertence a terra e o que ela encerra, o mundo inteiro com os seres que o povoam. Porque ele a tornou firme sobre os mares, e sobre as águas a mantém inabalável. O Senhor vai entrar, é o Rei glorioso. Quem subirá até o monte do Senhor? Quem ficará em sua santa habitação? Quem tem mãos puras e inocente coração? Quem não dirige sua mente para o crime? O Senhor vai entrar, é o Rei glorioso. Sobre este desce a bênção do Senhor e a recompensa de seu Deus Salvador. É assim a geração dos que o procuram, e do Deus de Israel buscam a face. O Senhor vai entrar, é o Rei glorioso. As portas do reino eterno, vinde, libertai do cárcere o preso sentado nas trevas.
Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. No sexto mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi, e o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo. Maria ficou perturbada com estas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse-lhe: não tenhais medo, Maria, porque encontrastes graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande e será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim. Maria perguntou ao anjo: como acontecerá isso, se eu não conheço homem algum? O anjo respondeu: o Espírito virá sobre ti, o poder do Altíssimo te cobrirá com sua sombra. Por isso, o menino que vai nascer será chamado Santo Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Esse já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível. Maria então disse: eis-me aqui a serva do Senhor, faça-me segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, meus irmãos e irmãs, é uma alegria estarmos sempre no santuário, nesse tempo aí, somente de férias. Vocês estão aproveitando para estar aqui com seus filhos. Isso é muito bom. É, para que tenha boas festas, se preparando para as boas festas. Tem ministra que está fazendo aniversário da Eucaristia, e também os leitores que estão aqui. Eu digo sempre, é uma bênção, vocês que são voluntários no santuário, não é? Estão aqui sempre disponíveis, né? Os ministros e leitores são voluntários, gente. Então reze sempre por eles. Eles deixam a casa, a família, muitos trabalham aqui em lojas e tudo, e vêm aqui auxiliar, ajudar, somente na proclamação da palavra e ajudando aí a distribuir o pão da vida a Jesus Cristo, que é uma honra, é uma graça, mas também é um serviço que eles fazem com humildade. Então, meus irmãos e irmãs, estamos caminhando aí já para quarto domingo, né? Essa terceira semana. O quarto domingo vai ser curto, né? Ele começa só domingo pela manhã, e à noite já celebramos a missa da noite de Natal, a missa, a famosa missa do galo. Então, preparando o nosso coração, vamos, já estamos na terceira vela, queremos renovar a nossa vida, e hoje a palavra de Deus vem, nos convoca a estar em sintonia com o projeto de Deus, não os nossos projetos. Quando o projeto nosso não está em sintonia com o projeto de Deus, tenha certeza que a coisa não é boa. Então, nosso projeto tem que estar em sintonia com o projeto de Deus. É tanto que o profeta Isaías vai até Acaz e pergunta: você tem algum pedido para Deus? Acaz diz que não, mas Acaz não estava sendo bonzinho. Ah, ele não quer incomodar Deus. Mentira, ele estava fazendo conchaves políticos com poderes. O povo estava abandonado, e diz: não, não vou incomodar Deus, porque estava com medo de pedir alguma coisa a Deus, porque sabia que ele não estava fazendo as coisas certas. Mas aí o próprio Isaías diz: já que você não quer incomodar Deus, mas Deus tem algo para você. Mesmo que Deus dá uma notícia tão boa para Acaz, porque Deus é o Deus da misericórdia, o Deus não age como nós. Nós somos vingativos, nós somos traiçoeiros. É, infelizmente, mas não nascemos para isso. Nascemos para a graça, porque fomos criados à imagem e semelhança de Deus, mas traímos a confiança. Mas tenha certeza que nós, se cremos no sangue derramado na cruz de Cristo, nós vamos mudando. Mas se a gente não crê, faz uma religião só
por ser religião, não adianta. Não ser católico para ser católico. É preciso que abracemos o Evangelho e deixe que ele mude a nossa vida, porque senão não adianta. Vamos viver uma religião só de normas, leis, de aparência. Deus é bom. Deus é bom. E nós precisamos confiar mais nele e deixar que a vontade dele, ter coragem de fazer mudanças na nossa vida. Porque se a gente não tem coragem, deixa tudo como está, mostra a nossa fraqueza diante do Evangelho. E aí Isaías vai, olha, mas Deus vai manifestar uma criança. Claro que poderia ser o filho de Acaz, que depois nasceu um filho de Acaz, era uma esperança para o povo, um novo rei, com uma nova visão, uma nova vida, mas também essa profecia vai além. Para nós sabemos que esse menino é Jesus, o nosso Salvador. É Ele o esperado, uma virgem conceberá. E o Evangelho hoje nos marca para nós essa certeza. Maria escolhida desde todos os tempos. Meus irmãos e irmãs, Maria não foi escolhida como qualquer uma. Não, Maria não é qualquer uma. Eu sempre digo isso porque eu e você não somos qualquer um para Deus. Quando alguém que não aceita Maria diz, ah, podia ser qualquer outra pessoa, pode ver que essa pessoa gosta e quem não gosta. Eu não estou fazendo crítica a ninguém nem à religião. Não reconhecer o papel de Maria na palavra de Deus e você dizer que aceita a palavra de Deus é mentira. Não adianta. Não adianta. Porque Maria foi preparada antes de todo o tempo para ser a mãe do Salvador. Porque o anjo já se dirige para ela, com toda a honra e poder. Alegra-te, cheia de graça, o Senhor é contigo. Cheia de graça, o Senhor é contigo. Ela já estava cheia, plena de graça. Antes de ser mãe do Salvador, Maria já estava na graça. Está vendo, meus irmãos e irmãs? Porque ela é imaculada, foi preparada para ser a mãe do Salvador. Por isso que o anjo, né, se inclina, ave cheia de graça. Uma saudação para alguém especial, que seria só para um rei e rainha. Ave cheia de graça. Depois que vem um anúncio. Por isso que ela foi escolhida. Ah, mas é uma doutrina que a igreja criou da Imaculada. Não, o próprio anjo diz. Não é doutrina que a igreja criou. Se criamos uma doutrina, porque a palavra já dizia, o anjo já se referiu a Maria como ave cheia de graça. Uma saudação para a rainha. Se a rainha Esther se vestiu das vestes do mundo, melhor perfume, brocado, ouro, melhor tecido, e o rei ficou engrandecido com aquela beleza, o rei ficou apaixonado por Esther, disse, olha, peça tudo, peça metade do meu rei, do meu reino. Ela disse, eu quero só a salvação do meu povo. Maria se vestiu com as vestes maiores ainda, meus irmãos e irmãs. Não foi vestes do mundo, ela se vestiu com as vestes da graça, da misericórdia, da riqueza espiritual. Ela que veio com o pecado original, Deus a preservou desse pecado no início, no ventre de sua mãe, para ser a mãe do Salvador, só ela, única. Porque Jesus não é humano. Ele é humano de Deus, divino de Deus, humano daquilo que nós um dia seremos ainda, quando estivermos com Ele face a face, pois a humanidade de Cristo é a humanidade do paraíso, que Adão e Eva perderam, por isso que Ele é humano, e Ele tem a nossa humanidade, mas nossa humanidade que um dia vamos ter na graça, essa que temos que lutar aqui, quando amamos, respeitamos, quando vivemos certo, quando não usamos do poder, da política, para fazer conchaves, quando não fazemos, aí estamos no Evangelho, pois que o anjo diz, o que vai nascer de ti é a obra do Espírito Santo, e meus irmãos e irmãs, Deus deu a liberdade a Maria, de ela dialogar com Deus, porque Deus é misericórdia, Deus é amor, Deus é diálogo, Deus é liberdade, Deus não é libertinagem, não é que tudo pode. Ah, o padre diz que tudo pode, não, Deus é liberdade, que é diferente de libertinagem, essa é a maior riqueza nossa, da humanidade, é a nossa liberdade, por isso não se venda por nada,
porque a índole não se compra. E se você tem alguma dificuldade com algumas coisas, procure a oração, procure o Espírito Santo, procure até um tratamento psicológico. Mas não deixe que a sua índole, ela vá pelo ralo. A dignidade nossa não se compra. Entendeu? Por isso que Maria, ela dialogou com Deus, porque Deus nos dá esse direito de conversar com Ele, brigar com Ele, falar com Ele, reclamar, porque Deus é amor, Deus é liberdade, é diálogo. Onde não há diálogo, não há misericórdia, falta a misericórdia. Por isso que eu me lembro de um formador, um padre formador meu, lá no início da minha formação, ele dizia: olha, a verdade na caridade, quando a verdade ela vem suja, ela não é de Deus, a verdade tem que ser na caridade. Ah, mas está aqui, porque o próprio Evangelho é caridade, ele nunca acusa, ao contrário, ele nos levanta, para nos dar a dignidade de filho de Deus. E aí depois, meus irmãos e irmãs, Maria dá aquela bela resposta, uma resposta que nós temos que dar também, ser corajosos, que acha que foi, porque a gente fica só com o poder de Maria, a grandeza, né? A boniteza de Maria, a rainha. Mas quando Maria deu a sua resposta, ela deu a resposta de serva, e não de aparência desse mundo. Maria não quer esse engrandecimento nosso de aparência, Maria não quer isso. Maria quer uma coisa: fazer tudo que meu filho, se você quer agradar a Maria, a Nossa Senhora, para nós nesse título tão belo, a Mãe Aparecida, por isso que a imagem da Nossa Senhora Aparecida está com as mãos postas em oração, porque fazei tudo o que meu filho vos disser. Porque a resposta de Maria não foi a resposta deste mundo do poder. Nós temos Jesus, achamos, a gente quer acusar o outro, magoar o outro, condenar o outro, porque eu curo em nome de Jesus, eu prego em nome de Jesus, eu converto em nome de Jesus, e que me acho melhor do que o outro. Maria não, meus irmãos e irmãos, ela foi a mãe desse rei maravilhoso, desse nosso Salvador, desse nosso amado, nosso esposo. Mas o que ela disse? Eis-me aqui a serva do Senhor, faça-me segundo a vossa palavra. Está vendo? E nós somos tão arrogantes, né? E Maria, com todo o poder do céu, disse isso. Ainda disse: olha, sua prima, aquela na velhice, está também, porque para Deus nada é impossível. Então confie em Deus. Mesmo que a vida estiver difícil, com doença, problemas na nossa vida, confia em Deus, porque para Ele nada é impossível. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Palavra proclamada, meditada, agora palavra em prece. Invoquemos ao Senhor Deus de bondade, que venha em nosso auxílio, nos acolha e escute nossa prece. Nossa resposta será: vinde, Senhor, e dai-nos a paz. Vinde, Senhor, e dai-nos a paz. Revesti-nos, Senhor, de vossa graça, e assim cumpramos vossa vontade sobre nós. Vinde, Senhor, e dai-nos a paz. Confirmai vosso povo no caminho de vosso reino, e que ele corresponda em cada dia com o vosso amor. Vinde, Senhor, e dai-nos a paz. Tende compaixão de todos os que vos procuram com sinceridade de coração, e que ele vos encontrem e sejam felizes. Vinde, Senhor, e dai-nos a paz. Sejam nossas preces de vosso agrado, Senhor nosso Deus, e conservai-nos o caminho de Jesus, vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Momento do nosso ofertório, trazendo o pão e o vinho, queremos trazer as nossas alegrias, também nossas tristezas, decepções. Mas quem está fazendo hoje aqui aniversário também, coloque aí no altar do Senhor a sua vida, o seu coração. A você que está em casa, faça parte da família dos devotos. Você que está aqui, faça a sua oferta, que tudo é de Deus e vem dele, para ele vai. Cantemos. Música.
as nossas mãos se abrem, mesmo na luta e na dor, e trazem pão e vinho para esperar o Senhor. Deus ama os pobres e se fez pobre também. Desceu à terra e fez pousada em Belém. As nossas mãos se elevam para, num gesto de amor, retribuir a vida que vem das mãos do Senhor. Deus ama os pobres e se fez pobre também. Desceu à terra e fez pousada em Belém. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Aceitai, Senhor, nós vos pedimos, este admirável sacrifício que vos oferecemos, para que, pela participação neste sacramento, recebamos os bens desejados que a fé nos faz esperar, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso, nós vos louvamos, bendizemos, glorificamos pelo mistério da Virgem Maria, Mãe de Deus. Do antigo adversário nos veio a ruína, mas do seio virginal da filha de Sião germinou aquele que nos alimenta com o pão do céu, e brotaram para todo o gênero humano a salvação e a paz. Em Maria é nos dada de novo a graça que por Eva tínhamos perdido. Em Maria, Mãe de todos os seres humanos, a maternidade livre do pecado e da morte se abre para uma nova vida. Se grande era a nossa culpa, bem maior se apresenta a vossa misericórdia em Jesus Cristo, nosso Salvador. Por isso, enquanto esperamos a sua chegada, unidos aos anjos e a todos os santos, cheios de esperança e alegria, nós vos louvamos cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essa oferenda, das mãos sobre elas vosso Espírito, a fim que se torne para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu o pão e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós.
estando para ser entregue, do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ao Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque não somos dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, reunidos pelo Espírito Santo num só corpo, o Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça a caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a nossa Mãe querida, com São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. O Senhor nos comunicou seu Espírito, com a confiança e liberdade de filhos e filhas, digamos juntos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz, dados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardando a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz e vos dou a minha paz. Não lhe os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém.
Senhor, neste pão consagrado, comunga o teu povo faminto, que espera ansioso que venhas e tragas tua paz, tua luz. Vem, Senhor Jesus, vem, Senhor Jesus, vem, Senhor Jesus, nossa vida e nossa luz. Mistério supremo de amor. Cantemos pedindo mais vocações para a nossa igreja, operários para a messe do Senhor. Enviai, Senhor, muitos operários para vossa messe, pois a messe grande, Senhor, e os operários são poucos. Graças e louvores se dêem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. O anjo disse a Maria: eis que conceberás e darás luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Oremos. Guardai, ó Senhor, sobre a vossa proteção aqueles que alimentastes com o pão celestial, para que encontrem em vossos mistérios a alegria da verdadeira paz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Olhando para a imagem de Nossa Senhora Aparecida, eu sempre lembro que essa a imagem é uma foto. É para dizer que Maria foi de verdade, de carne e osso, a mãe do nosso Rei, do nosso Salvador. Santo Irineu dizia que era a mãe, a nova Eva. Se por Eva veio a desgraça, por Maria veio a salvação, porque ela foi a mãe do Salvador, daquele que nos trouxe a paz. Que o mundo busque a paz, um mundo cheio de guerra. Passamos a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consago-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consago-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consago-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe,
no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai meu celestial cooperador e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Meus irmãos e irmãs, você que está em casa, receba essa graça, essa bênção de Deus. Você que está aqui no santuário também, para que vocês possam aí viver esse momento se preparando. Somente lembre-se, esse ano não, mas ano que vem, tem um presépio em sua casa. Esse ano completamos 800 anos da montagem do presépio por São Francisco de Assis. Mas claro que está no Evangelho, bem claro, o que Assis fez só foi organizar aquilo que já está lá bem claro no Evangelho. Maria, José, o menino Luz que chegou no Natal, os anjos, os pastores, os animais. Então que possamos ser acolhedores de Maria. Ninguém acolheu uma menina tão nova e grávida, não porque era mãe de Deus, mas porque era um ser humano. Uma menina bem nova, grávida, ninguém teve coragem de achar um lugarzinho para ela. E é assim que a gente, nesse mundo, olha tanta gente aí, que às vezes a gente despreza. Mas pelo menos faça uma oração, se a gente não tem condição de acolher. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, e São José, protetor da família, derrame sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva Nossa Senhora Aparecida. Viva! Viva Jesus Cristo. Viva! Desejo a todos aí um bom retorno para casa. Você que está em casa também, que tenha um dia feliz. E agora um bom almoço. Vamos em paz. Na casa de Nazaré um sim ecoou.